basta pressionar simultaneamente o botão de ligar o aparelho com o home aqui, ó. Tem que apertar simultaneamente, tá? Ambos em ambos na mesma hora, ó. Já tirou. Você pode tirar aí do AnTuTu, ó. Pode tirar aqui do histórico ou alguma página da internet, tá? Caso você esteja necessitando aí para enviar para alguém. Aqui em cima mostra que está sendo salvo, tá? Tá aqui, ó. Se você clicar, ele irá pedir para você selecionar, se for pela primeira vez, tá? Sempre, ok. Então está aqui, ó, a foto salva, tá? Bom, pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, clique em gostei, compartilhe o vídeo, adicione em favoritos e valeu!